Take me back to when we found jobs when we got paid by cheap spirits and drinks. Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa equipe. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Bomba adquirida. Bomba plantada. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Prepare a bomba. Início da rodada. Bomba adquirida. Perdemos a rodada. O inimigo eliminou nossa equipe. Plante a bomba. Início da rodada. Bomba adquirida. Bomba plantada. Eliminada. Missão cumprida. Me vejo no inferno. Prepare a bomba. Início da rodada. Bomba adquirida. Bomba plantada. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Lançamos granada.
Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Bomba plantada. Lançando granada. Perdemos a rodada. Nossa equipe foi eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Bomba plantada. Aguenta aí. Era disso mesmo. Bomba desarmada com sucesso. Vencemos a rodada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Lançando granada! Granada! Bomba plantada. Bomba desarmada. Rodada bem sucedida.